E aí, galerinha do Toys BR, hoje estamos aqui com a Flora, fadinha de atividades da Elka. E olha só que linda que ela é! Ela fala, ela canta e também muda as expressões. E são dois modelos, que elas têm a corzinha do vestido diferente. Essa daqui é azul com rosa e ela tem, olha só, formas geométricas, estrela, triângulo, círculo. Esta tem o vestidinho rosa com os detalhes em azul. E ela também tem as formas geométricas, círculo, quadrado e triângulo. Ela tem asinhas que são muito fofas. É uma fada muito linda. Ela tem a coroa e os bracinhos dela mexem. Ela também tem uma varinha mágica. E as perninhas também sentam. Então, a gente pode colocar ela sentadinha. Então, agora, vamos ver ela mudar o rostinho e as expressões. Olha só, ela está feliz. Nossa, agora ela está com muito sono. Ah, por que será que ela está triste? E agora, vamos então ouvir. Então esta foi a Flora, a fadinha. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Se gostou, clique em gostei e se inscreva no nosso canal. Beijos e até mais. Tchau, tchau!